ordinário. Aqueles que são vagabundos é que formam uns galhos, deixando que os honestos trabalhem feito ordinário. E que tem valor neste novo mundo cheio de galhos. Vagabundos é que formam os galhos, deixando que os honestos trabalhem feito ordinário. E quem tem valor neste louco mundo cheio de galhos? Thank you.
Johnny, Johnny Dalla. Meu eterno sombreado, esse Johnny danado. Solidão, não tô acostumado. Solidão, não tô acostumado. Solidão, não tô acostumado. E aí, legal? Peço a vocês aí, se inscrevam no canal aí, dá um like aí para ajudar, para a gente continuar esse trabalho. Valeu!